Ah, hat doch auch scheiße da. Barra do João, tá tudo dedeada, mano. Hã? As meninas do Barra do João tá tudo dedeada. Não tem ninguém na rua. Barra do Rocha? É. É que é o que? Barra do Rocha. As meninas do Barra do Rocha tá tudo dedeada. Que não levantou ninguém até agora. Pintou em seis dedos. Dedeada. Rodar 10 km mais de 20 minutos, tá. É. E os marcas, a quilometragem não é exata, não. Vai não. Não. E é o da 15. É. Agora eu tô rodando só 12 a 10 km. Fechado o pacote com a equipe de conquista. Mas se não fosse isso, não, ficava bem conta. Já, a gente vai comer à vontade. Onde comeu?